Fala, jovem! Eu sou o Eder. E eu sou a Elô. Um esquadro é muito importante aí para quem trabalha com marcenaria. Mas ele pode estar sendo um vilão aí te sabotando e você nem está sabendo. O Eder já faz tempo que desconfia que o nosso esquadro não tá no esquadro. E eu falei para ele, meu bem, tá no esquadro. Confia na ferramenta. Ele falou, não tá. E, e tá deixando tudo torto. Eu falei, mas não é. E a gente ficou com essa briga faz tempo, né? Ele já tava desconfiado há muito tempo e hoje vai tirar a prova se tá ou não tá. Eu ainda acho que tá. No vídeo de hoje nós vamos mostrar aqui um teste simples para saber se o seu esquadro está no esquadro ou não. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal porque a gente sempre traz vídeo como esse. E bora lá saber se o esquadro está no esquadro. <laughs> Eu não esperava por esse esquadro no esquadro. Bora. <laughs> Então, para fazer esse teste aqui, o que nós vamos precisar? O esquadro, lógico, né? O suspeito. Um pedaço de madeira ou MDF que você tiver aí. E um lápis. Só com isso você vai saber se o seu esquadro está no esquadro de 90 graus ou não. Primeiramente, o que, que você vai precisar? Nessa tábua, que ela esteja totalmente reta, um dos lados. Não precisa nem ser todos, tá? Um dos lados tem que estar totalmente reto. Vamos fazer o teste aqui agora. Ó, esse lado está retinho, tá vendo? Agora vamos testar aqui o outro lado, só para dar um exemplo. Ó, não sei se vai aparecer. Deixa eu ver. Hum, é, não tá aparecendo muito. Mas ele tá com a barriguinha, peraí. Tem um lado aqui que tá com uma varinha. É na Sim. câmera não vai ser possível ver não. ele é muito pequenininho, né? Mas o que você pode ver na sua casa, quando você apoiar aqui a, a régua, né? Não pode ver luzinha nenhuma. Exatamente. Aqui. Uhum. Tem que estar tá totalmente reto aqui. Que eu perdi o lado. Aqui, ó. Aqui. Achou? Ah, vem cá, vem cá, vem ver. Uhum. Não, não. Vem não daqui vai, que fica vai, mais vai, fácil. Vai, ó. Vai. Ah, aqui dá, ó. Tá vendo? Aqui ele tá todo Isso, ele tá um né? pouquinho torto. Agora <laughs> esse lado aqui. Certinho, né? É. Volta do outro lado, só pra gente tirar os... Prova dos novos. É que tá meio craquelado naquele corte, acho que a gente não cortou ainda aí. Ah, mas isso é de menos. Tá vendo? Então nós vamos utilizar esse lado aqui. Agora você vai pegar o seu esquadro, vai colocar aqui no esquadro certinho, tá? Rente com a... A madeira aqui, Com a ó. madeira na parte reta e vai fazer um risco. Ó. Fiz o risco. O que, que eu faço? Viro o esquadro para o outro lado. Encaixa. Posiciono ele certinho aqui no risco, no risco embaixo que a gente fez, né? Ó. E olha lá. Olha como tá fora. Nossa, que ele tinha aqui. que ficar aqui, exatamente assim, ó. Retinho. Retinho. Né? Retinho. Olha como eu sabia. Eu sabia, amor, que estava fora <laughs> do esquadro. Olha isso. Isso aqui parece ser pouquinho, mas na hora que você está fazendo a sua peça aí, isso aqui Nossa. vai dar uma diferença grande lá no final. Pior que dá né? Agora vamos testar com outro. Olha o estado, o esquadrinho que era do meu pai, tá? Esquadro de guerra. De guerra. E vamos testar se ele tá reto. Mesmo teste, ó. Apoio lá embaixo. Posicionei setinho. aqui. Vou riscar lá em cima, ó. Cuidado para ele não movimentar na hora que você vai fazer o risco. Agora eu vou virar para o outro lado. Ó. Encaixou? Olha isso. Tá vendo o que eu falei? Hum. Ficou, ficou bem rente, né? Ficou você? certinho, ó. Não ficou torto o risco aberto lá em cima, ó. Como tava no outro, né? Exatamente. Olha. Que coisa, não? E com um simples teste desse, a gente descobriu que esse esquadro está torto e vai para. para isso, não, porque eu vou arrancar isso aqui vou fazer ele de uma régua. Mas <laughs> como esquadro, ele não serve. E aí, o que, que você achou desse teste? Curtiu? Se curtiu, deixa aquele like para fortalecer a amizade. Se ainda não é inscrito, se inscreve no canal. E se tem alguma outra dúvida ou uma dica de como testar também de uma forma diferente, deixa aqui nos comentários para a gente saber. <laughs> pra gente saber e trazer um vídeo aqui também, tá bom? Então, por hoje é só. Até a próxima. Um beijão e, e tchau, tchau. tchau. tchau.